A EcoX Soluções Tecnológica é uma empresa de transformação de veículos. Transformamos veículos tanto de portes pequenos, como furgões médios, ônibus de qualquer categoria e caminhões de pequeno e grande porte. Então nós fazemos unidades de saúde para qualquer especialidade, oficinas móvel, volante e veículos de atendimento. Conheça mais a EcoX Soluções Tecnológicas em unidades móvel e conheça um pouco mais os nossos produtos.